Terço de libertação de São Bento. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado. Desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus. Está sentado à direita de Deus, Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Primeiro mistério. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa,
e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Segundo o mistério, a cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Terceiro mistério. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo
que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Quarto mistério: a cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa,
e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Quinto mistério. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, e que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Salve, Rainha, Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce e sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Oração final. Glorioso Patriarca São Bento, que vos mostraste sempre compassivo com os necessitados, fazei que também nós, recorrendo à vossa poderosa intercessão, obtenhamos auxílio em todas as nossas aflições, que nas famílias reine a paz e a tranquilidade, que se afastem de nós todas as desgraças, tanto corporais como as espirituais, especialmente o mal do pecado. Alcançai do Senhor a graça que vos suplicamos.
Finalmente, vos pedimos que ao término de nossa vida terrestre, possamos ir louvar a Deus convosco no paraíso. Amém. Rogai por nós, glorioso Patriarca São Bento, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém.